Bom, bom dia a todas e a todos. É um enorme prazer estar aqui com vocês. Com alguns eu já tive a possibilidade de encontrar no dia de recepção ah, dos futuros caloros. Né? É um prazer revê-los aqui. Ah, esse é um dia extremamente importante. Não só porque ele de fato marca o primeiro dia de aula, mas como também ele, em alguma medida, indica aquilo que nós esperamos ah, enquanto fundamento da educação que vocês, ah, espero, tenham aqui na escola. Né? Então, a escolha da pessoa que vem ah, aqui proferir a nossa aula inaugural é uma escolha muito pensada, porque ela indica não só. A padrões de excelência no campo do direito mas também padrões de excelência do ponto de vista moral do ponto de vista do engajamento dessa desse cidadão dessa cidadã na construção da sociedade brasileira então não são escolhas acidentais são escolhas muito intencionais e indicativas daquilo que nos orienta dentro dessa escola e nós convidamos para essa ocasião uma figura muito importante da comunidade jurídica brasileira que é o dr renato nalini ele hoje assume a presidência do tribunal de justiça de são paulo que sem nenhuma patriotada paulistana né, é o maior tribunal do brasil é o maior tribunal da américa latina e é um dos maiores tribunais do mundo há uma disputa entre ele e um tribunal indiano, que tem sempre padrões bastante grandes de juiz. Hoje são 360 desembargadores e mais de 2 mil juízes que estão sobre a presidência do Dr. Renato Nalini. No entanto, ele não foi convidado porque ele é presidente do tribunal. Ele foi convidado porque ele tem uma trajetória enquanto magistrado, que é uma trajetória muito peculiar. O Dr. Renato Nalini Desde que saiu do Ministério Público e veio para a magistratura, ele tem se caracterizado fundamentalmente por ser um juiz transformador, um juiz que, por todos os lugares que passou, ele buscou transformar a máquina da justiça em algo muito mais eficiente, em algo muito mais imparcial, em algo que realmente estivesse à disposição uh, dos seus jurisdicionados. E não é comum isto dentro da comunidade jurídica. Né? Parte de nós. De todos nós e vocês agora se incluem nessa comunidade, são pessoas que, por mais que sejam politicamente progressistas, normalmente são profissionalmente conservadoras. Ou seja, é uma profissão que busca estabilizar muitas coisas. E basta que nós saímos às ruas em São Paulo para perceber que hoje a sociedade brasileira precisa se transformar, ela precisa se modernizar, ela precisa incluir pessoas, ela precisa garantir direitos. E para isso nós precisamos de um poder judiciário altamente sensível. A essas demandas e capaz de cumprir um papel uh, que é estabilizar expectativas de construção de uma cidadania uh, mais moderna, hoje, no Brasil. E, nesse sentido, uh, uh, o doutor Naline, quando passou pelo Tribunal de Alçada, que foi algo que uh, uh, desapareceu com o conjunto de reformas que nós tivemos no Poder Judiciário Brasileiro ele talvez tenha tido uma experiência de gestão judicial uh, das mais inovadoras no Brasil. Né? Foi um tribunal que se transformou e é o que nós esperamos dele agora com o Tribunal de Justiça. Muito embora seja um tribunal mais complicado, um tribunal maior, um tribunal mais resistente a mudanças. Né? Mas isso é só um aspecto da vida do nosso uh, conferencista. Um outro aspecto é que Renato Nalini também é um intelectual muito relevante muito presente ah, na cena ah, a acadêmica brasileira ah, tem uma quantidade muito grande de livros mas com destaque ah, para livros que tratam da questão da ética não não da ética profissional mas sim da da função desse elemento que em alguma medida ah, cimenta as sociedades ah, que são estáveis sociedades que são justas é? uma sociedade justa é uma sociedade onde em alguma medida cada um de nós é tratado com igual respeito e consideração e onde há um senso de dever em relação ao outro, pelo menos isso que eu aprendi em vários dos livros do professor Naline. E é por isso que nós o convidamos para esse encontro com os alunos do, que ingressam hoje do mestrado acadêmico, né? Nós temos um mestrado acadêmico na área de direito e desenvolvimento, que é em alguma medida uma oferta da Fundação Getúlio Vargas. Uh, para a sociedade brasileira. Nós temos um, uh, um outro mestrado, que é uma inovação, que é um mestrado profissional uh, na área de negócios e na área de tributação. Né? Esse é o primeiro mestrado aprovado nessa área na CAPES, né? que é também um, uma inovação. Esses dois mestrados receberam, para nossa satisfação, o ano passado, uma distinção muito grande, que foi entrar na lista dos mestrados mais inovadores do mundo, publicado pelo Financial Times anualmente. E, veja, nada contra os nossos irmãos do Hemisfério Sul, mas é importante destacar que ele é o único mestrado nessa categoria na América Latina e um entre dois. Uh, no Hemisfério Sul, junto com a Universidade Pretória, né? Então, eu dou boas-vindas a todos os alunos do, de ambos os mestrados, que eu não tive ainda a oportunidade de cumprimentar, parabenizá-los por isso, e a dizer que nós esperamos muito de vocês uh, nessa empreitada aqui nos próximos dois anos, pelo menos. E também os alunos que chegam agora uh, para a graduação, que é essa graduação muito distinta de outros programas de graduação ao redor do país, uma graduação focada a ah, não no ensino da norma enquanto um, um dogma a ser ah, vislumbrado de forma universal, mas muito mais numa perspectiva dos problemas que são regidos pelo direito e de que maneira eles poderão ser melhor solucionados. Aí sim, com vista à normatividade, mas também com um foco muito grande, e a sua presença aqui também se deve a isso, às instituições. Quer dizer, nós aprendemos ao longo de todo esse período que o que faz a solução de um problema não é simplesmente o que está na norma, mas principalmente a modo como essa norma é metabolizada por instituições compostas por pessoas que têm uma determinada cultura que podem pervertê-la ou engrandecê-la. Tá? E a atenção que nós damos, então, ao processo enquanto uma institucionalização da solução uh, de problemas jurídicos é, é muito grande. Então, eu também dou boas-vindas a vocês que uh, se juntaram a essa aventura da Direito GV, de, de fazer um curso bastante diferenciado, e eu tenho certeza que será uma aposta que vale a pena. Antes uh, só de fazer, de passar a palavra ao nosso convidado, eu queria agradecer aqui imensamente a presença do Dr. Ranulfo, que tudo que eu falei a respeito do Dr. Nalini, uh, enquanto magistrado, enquanto intelectual, enquanto homem público, eu diria o mesmo a respeito do Dr. Ranulfo, e como é a primeira vez que ele vem aqui, eu não sinto homenageado, porque eu sei que ele só veio para encontrar o Dr. Naline. Mas eu agradeço, que, embora não seja para me visitar, a sua visita vale a pena. E também o professor Angarita, que é o nosso grande fundador da GV, e que vem entusiasticamente apoiando essa, essa perspectiva, hoje cada vez mais presente na escola, de ser uma escola voltada. A, a, a reforma da sociedade brasileira, a reforma do Estado brasileiro e a renovação do direito brasileiro. Então, com isso, eu passo a palavra ao doutor Naline, agradeço a todos os coordenadores, professor Mário Engler, professora Luciana, professor Fred, que trouxeram seus alunos para esta aula. Muito obrigado. bom dia a todos, bom dia. Bom dia. É isso. Estou muito feliz de estar aqui com jovens que têm uma experiência e uma tradição do professor Angarita e do Dr. Hanolfo de Melo Freire, ambos legendas na, na vida intelectual, na vida pública do Brasil, e participando de um encontro com os alunos de um nicho de excelência que é a Escola de Direito da Fundação Getúlio Vargas. Eu fico muito feliz de verificar que hoje à frente da escola está o Oscar Vilhena Vieira, que é um modelo de pessoa talhada para transformar a realidade. E vocês devem se sentir muito privilegiados de ter esse encontro com pessoas desse gabarito. Queria cumprimentar o Dr. Frederico Normanha Ribeiro de Almeida, hotéis, demais professores e dizer que eu vim aqui conversar com vocês na condição de alguém que está na magistratura há 38 anos, depois de permanecer quatro anos no Ministério Público, então eu poderia ter uma visão bastante deformada desse universo da justiça, que é um universo hermético, é uma coisa que a sociedade nem sempre compreende, porque nós temos uma linguagem própria, nós temos rituais, nós temos formalismo, nós temos burocracia e nós temos aquilo que todos reconhecem a justiça, que é a invencível lentidão. É? Então, é, eu poderia, talvez, trazer uma imagem de alguém que, de tanto fazer a mesma coisa durante tantos anos, é, já ficou. E só enxerga de um lado né, a questão. E eu procuro não perder o contato com a realidade, acompanhar aquilo que a sociedade pensa da justiça. Eu nunca deixei de lecionar, embora no Judiciário ah, alguns colegas digam com orgulho: eu sou só juiz, eu nunca lecionei. Porque eu acho que o encontro com o alunado. Traz várias experiências bem exitosas. Primeiro, você precisa estudar para enfrentar aluno. Não é? o aluno não quer saber se o professor é juiz, se o professor é um advogado bem conceituado, ele quer saber se o professor traz alguma coisa de interesse para ele. E é um desafio, porque hoje o conhecimento está tão disponível, tão acessível não é? nós podemos ficar dando uma aula e vocês aí procurando no Google. Pode encontrar até nossos erros, né? e falar: não, não é isso, não, isso está desatualizado. Então, o contato com o alunado traz esse exercício, mas traz também um, algo que é fundamental para quem é juiz, para quem é promotor ou tem uma carreira pública, que é o contato com a realidade. Quer é sentir aquilo que no empresariado se fala, o chão da fábrica, não é? Não basta ser CEO se você não sabe aquilo que acontece dentro do seu ambiente. Então, eu procuro não perder de vista isso. E, como disse o professor Oscar, eu acredito que nós devamos insistir muito na ética, porque não faltam ao Brasil é, doutrinadores, juristas. Escritores, pensadores, né? não falta um ambiente propício ao desenvolvimento de um grande projeto de nação e de república. Falta mais compromisso com a cidadania, falta mais compromisso com a inclusão, falta levar a sério o nosso compromisso de nos tornar cada dia um pouquinho melhores. Né? Hoje melhor do que ontem, mas ainda menos do que amanhã nós poderemos ser. Então é com esse propósito que eu queria conversar com vocês, trazendo um tema que eu chamei de a judicialização da vida. Né? Por que, que eu estou chamando de judicialização da vida? Porque é, nós, quando estudamos ciência política, quando estudamos teoria geral do Estado, nós vemos que aquela tripartição de poderes que o Montesquieu formatou, mas que é muito anterior, Aristóteles já falava dela, né, de três funções estatais, eh, nós teríamos de dar primazia para o parlamento, para o legislador. Por quê? O legislador é aquele que vai elaborar as regras do jogo. Não é? Num Estado de direito, a administração só pode cumprir a lei. E o judiciário, que é o terceiro poder, ele vai fazer incidir a lei a controvérsia. É a lei resolvendo o conflito. Né? Então, nós teríamos que prestigiar na formulação ideal o poder legislativo. Mas, aparentemente, nós estamos vivendo uma anomalia, porque tudo aquilo que seria a observância da lei sem necessidade de... Enfrentar conflitos, de repente se tornou um, uma litigância generalizada. Não é? Antigamente, isso digo, antigamente, quando eu iniciei a minha carreira nas pequenas comarcas do interior, eu era jovem, não é? primeiro como promotor, depois como juiz. As pessoas chegavam acanhadas perante o juiz e diziam: "Doutor, eu nunca entrei num fórum, nem para ser testemunha". Elas tinham um pouco de constrangimento, né? Elas, elas ficavam embaraçadas porque estavam comparecendo a um fórum. Hoje, não é? as pessoas todas litigam. Nós vamos ver que pelos números da da justiça brasileira, da impressão que o Brasil inteiro está brigando em juízo, né? Então, o, havia uma, uma sabedoria popular dizendo assim, é preferível um mau acordo do que uma boa demanda, né? Ou é, alguns falavam, eu dou um boi para não entrar em juízo, dou uma boiada para não perder a minha a minha ação, né? É, e nós, em vez de seguimos os japoneses, né? No, no Japão, quem recorre à, à justiça é considerado alguém que tem uma fissura de caráter, não soube resolver os seus problemas com autonomia, através do diálogo, através de, uma, de um acordo, de uma negociação. Tanto que, na justiça criminal, um japonês, ainda agora, né, se ele pratica um crime, conforme a família, a família publica no jornal. Um anúncio dizendo que ele não pertence mais à família. Proíbe de usar o nome. Deixa a pessoa totalmente à sua mercê. São muito poucos os, os profissionais do direito no Japão. Né? É, porque é uma, uma cultura. Nós, em lugar disso, copiamos o modelo americano. O modelo americano, não sei se vocês já estagiaram naqueles intercâmbios. Eh, se você está ali na casa de uma família, você chama o, o dono da casa de Dad, chama a, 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 a senhora de mami, chama o, o molequinho de brother. Você, de repente, você tem uma luxação, você escorrega, bate o seu calcanhar na piscina, vai ao pronto-socorro e chega lá no pronto-socorro. Aparece alguém e fala assim: Você quer processar o dono da casa? Não é? Assina aqui uma. Procuração. Então, nós procuramos, nós seguimos, de certa forma, o modelo americano. Né? E o que gerou nisso no Brasil, principalmente depois da Constituição de 88? Uma explosão da litigiosidade. Nós temos 93 milhões de processos em curso, 20 milhões só na Justiça Comum do Estado de São Paulo. Vamos pensar em termos de Brasil: 93 milhões de processos, 200 milhões de, de habitantes. Se nós pensarmos que o processo tem duas partes, no mínimo, o que não é verdade, que hoje há muita lide coletiva, não é? uma, uma coletividade de pessoas eh, igualmente vulnerada pelo mau fornecimento de um produto, qualquer coisa assim, entra numa ação coletiva, em juízo. Mas se nós pensarmos em duas, duas pessoas e excluirmos as crianças, que em regra não litigam, nós diríamos que o Brasil inteiro está brigando, está em juízo. Não é? Os otimistas têm um olhar dizendo que isso significa, é um termômetro democrático. Por que, que existe tanto processo? Porque as pessoas descobriram o judiciário, a Constituição de 88 foi aquela que mais acreditou na justiça, o acesso à justiça foi escancarado, nós ampliamos a porta de ingresso à justiça. Só que, de tanto alargar a entrada, nós não estamos mais encontrando a saída. É? Está difícil sair da justiça. Nós sabemos entrar não é? É, e nós temos de enfrentar essa situação de como vencer esse acúmulo invencível de, de processos. É lógico que. Falar que não se deveria litigar ofende o princípio constitucional e a inafastabilidade do controle jurisdicional. O inciso 35 do artigo 5 da Constituição diz que nenhuma lesão ou ameaça a, a, a interesse poderá ser subtraído à apreciação de um juiz. Essa visão é, é otimista. Os pessimistas podem Concluir que nós estamos numa sociedade enferma. Isso é doença. Se todo mundo precisa de justiça, precisa de juiz, é porque nós estamos eh, precisando tratar essa enfermidade. E alguns sintomas aí que poderiam nos explicar o que, que está acontecendo. Né? A Constituição Cidadã, essa que veio depois de um período de autoritarismo e que é chamada até Constituição Panaceia, porque ela responderia a todos os anseios, é uma Constituição que atendeu a todas as expectativas, ela trata de tudo. Né? Em 25 anos. Ela produziu 5.237 leis ordinárias federais. E ainda não está completo o rol das leis que precisam complementar as previsões, as, os dispositivos constitucionais. Nós podemos dizer que foram promulgadas 209 leis por ano, mais do que uma lei por dia útil. Né? E. Além disso, 79 emendas à Constituição. Uma Constituição, ela, em tese, deveria ser um pacto que a nação estabelece, não só jurídico, mas jurídico, econômico, sociológico, histórico, né, político, para que a nação tenha diretrizes. E nós adotamos um modelo de Constituição que, Formalmente é rígido, ou seja, não pode ser modificada de acordo com a lei comum. Precisa de um quórum muito específico, diferenciado, para aprovar uma emenda à Constituição, porque é mudar o modelo da nação. A gente não pode ficar mudando o modelo da nação toda hora. Né? Então, a nossa Constituição é rígida. Por ser rígida, ela já teve 79 emendas. Só para comparar. A Constituição norte-americana é do tipo flexível, pode ser modificada de acordo com qualquer alteração da lei comum, e ela só teve 27 emendas a partir de desde 1789. Mas isso eu falei de lei, lei fruto do processo legislativo, aquilo que é produzido pelo parlamento. Nós temos também Nesses 25 anos, uma proliferação de normas. O Instituto Brasileiro de Planejamento e Tributação constatou que, nesses 25 anos de vigência da Constituição, foram editadas 4,7 milhões de normas legais e infralegais no Brasil, sendo 158 mil federais e as demais estaduais e municipais. Aqui no Brasil, todos os. Todas as entidades, todos os organismos normatizam. É? A Receita Federal normatiza, o BNDES, o Banco Central, as agências, o CAD, o CNPq, todo mundo normatiza. É? Então, antigamente, nós trabalhávamos com um brocardo que vem desde os romanos. É, Iuria Novit Curia, ou Uh, narra mi fatum, dabutibi ius. Vocês nem tem mais latim, mas significaria que o juiz sabe, conhece a lei. Você só narra o fato, o juiz vai identificar a lei. E uh, você conta a situação conflitiva para o juiz e ele vai encontrar a lei adequada. Isso passou a ser uma ficção. É totalmente impossível que qualquer profissional do direito domine aquilo que está vigendo, aquilo que está eh, sendo normatizado no Brasil de hoje. Então, também nós tivemos um defeito nessa proliferação legislativa, que as leis terminavam assim: revogam-se as disposições em contrário. Quais são essas disposições em contrário? Então nós poderíamos tentar Uh, identificar o que está vigendo ou não, e teríamos enormes surpresas. O Brasil não consegue fazer uma consolidação daquilo que está em vigor. Uh, muitas tentativas já foram feitas, uma última delas foi com o, hoje, ministro uh, Ives Gander da Silva Martins Filho, ele ainda era advogado, professor, foi, foi convidado a fazer a consolidação. Foi para Brasília, começou a fazer esse trabalho. Verificou que ainda estão a viger as ordenações né, que vieram de Portugal desde 1500 a dispositivos das ordenações ainda vigentes. E ele acabou desistindo, virou ministro. Hoje vai tomar posse até como corregedor-geral do TST esses dias. Né? Então, nós não conseguimos eh, saber o que é que está vigorando ou não. Como é que a gente vai trabalhar com uma situação dessa? Aparentemente, no campo da normatividade, nós estamos na, num terreno minado. Né? Por quê? A agenda legislativa, aquilo que o, que o Congresso faz, que o Parlamento faz, em todos os espaços né? Câmara Federal, Senado, nós temos um sistema bicameral Assembleia Legislativa, câmaras municipais não há um compromisso efetivo com um projeto de aprimoramento das instituições o que é que virou a lei no Brasil de hoje não é ela é o fruto de um compromisso possível de setores que são eleitos para defender interesses específicos dá a impressão de que o Parlamento moderno é uma espécie de feudalismo onde senhores feudais Defendem os seus interesses. Então, é muito difícil você detectar o que é o bem comum. Então, vem um, um deputado e fala: Olha, eu quero legislar nesse sentido, porque eu fui eleito por esse segmento e eu preciso dessa lei. Você me apoia? Aí eles vão apoiando. Eu apoio, só que você precisaria colocar essa emenda aqui. Cuida disso. Então, as leis, elas são um, alguma coisa muito imperfeita hoje no Brasil. Né? Você começa. A verificar, ela tem uma, uma rubrica, ela fala que vai tratar de um assunto, de repente você lendo a lei, você vê que foram introduzidos assuntos completamente diferentes. Uma das eh, constatações mais evidentes é de que nós achamos que a lei resolve tudo e que, portanto, você pode criar crimes, tipificar. Eh, condutas infracionais, porque você transformando em crime, você vai inibir essa conduta. Então, você tem uma legislação penal extravagante que é superior à legislação do Código Penal. Não é? Então, é, é, é muito difícil hoje você saber dizer que conhece a lei. A legislação é uma legislação ambígua, não, é? não há uma diretriz clara do que a nação queira, é? há incoerência... E, portanto, o que vai prevalecer? A interpretação. Isso a partir da, da Constituição. Nós temos uma Constituição que é principiológica. Não é? é uma Constituição que também foi fruto desses compromissos. Ela, a, haveria o parlamentarismo, depois, na última hora, voltou para o presidencialismo, mas tem algumas eh, normas ali que são evidentemente parlamentaristas. E para satisfazer a todo mundo, você precisou colocar princípios gerais. Então a Constituição tem de tudo. Se a gente começar a ler, fazer uma interpretação do artigo 5 da Constituição, aquele que trata dos direitos e garantias fundamentais, nós vamos ver que, na realidade, seriam só quatro direitos fundamentais, dos quais toda a enunciação ali derivaria, né? mas nós poderíamos vincular. Cada dispositivo, cada inciso a um dos direitos fundamentais, que seriam liberdade, igualdade, propriedade, segurança. Porque a vida, que é o primeiro ali mencionado no capítulo do artigo 5, a vida, na verdade, é um pressuposto à fruição de direito, Nós nem poderíamos chamar a vida de direito. Né? Direito só existe se existir vida. Tanto que nós poderíamos colocar como expressão sinônima a direito. Bem da vida. O direito é um bem da vida. Se nós não tivermos vida, não, não há direito nenhum. Agora, no, no afã de normatizar tudo, de mostrar que porque está na Constituição, então ele vai ser mais intensamente cumprido, observado, nós colocamos 78 incisos no artigo 5 da Constituição. E ali nós temos coisas que se agridem. Nós temos. Publicidade ao lado da privacidade. Nós temos liberdade, mas nós temos ordem. Nós temos propriedade e função social da propriedade. Não é? Então, como é, que vai, é, como é que nós vamos aplicar uma legislação tão ambígua, com antagonismos, e através da interpretação? Então, por isso que a gente diz que hoje, no direito, nós vivemos um Brasil hermenêutico. Vale tudo, depende da retórica, depende da argumentação. Não é difícil verificar que não há acordo em relação ao mesmo texto normativo, nem no Supremo Tribunal Federal, que deveria ser o órgão encarregado de sinalizar a nação. O que é que vale? O que é que a Constituição quer dizer? Não é, é comum nós verificarmos que existem ali cinco ministros de um lado, cinco ministros de outro, quatro de um lado, sete de outro. Não é? Então, é o Brasil da hermenêutica. O, o legislativo, porque ele depende de eleições, ele resolveu evitar temas, temas polêmicos. O legislativo não enfrenta, por exemplo, é, casamento homoafetivo. Não enfrenta o, o aborto do anencéfalo, não enfrenta a greve do serviço público, não enfrenta a liberdade de, de imprensa. Vários temas que seriam polêmicos, que dariam uma espécie de desprestígio para quem se inclinasse de um lado ou de outro, o parlamento fica a observar. E deixa que o judiciário enfrente essas questões. Aí, quando o judiciário enfrenta, e é importante que a gente lembre, que o judiciário não, não inventa nada, ele não cria nada, ele não inicia nada. Ele só age quando provocado. É um poder inerte. Ele está lá esperando que a sociedade o provoque, pleiteie alguma coisa. Quando a sociedade provoca, Através do processo ele é obrigado a responder. E aí o judiciário é acusado de ser ativista, não é? de ser político, de politizar as questões que deveriam ser jurídicas. Não é? E aí vai valer o quê? O que cada um pensa a respeito da vida. Porque a leitura de um dispositivo legal vai depender da minha filosofia, da minha concepção de vida da minha visão de mundo, da minha religião, da minha opção política, da minha idiosincrasia. Eu sei, até as minhas esquisitices vão atuar para eu me direcionar de um lado ou de outro. Por isso é que é muito importante que aquele que queira ser juiz, que ele tenha um excelente preparo. Ele precisa ser uma pessoa capaz de interpretar não só uh, semanticamente a lei, mas sociologicamente, politicamente, historicamente, economicamente, e verificar se a aplicação que ele vai fazer da lei é aquela mais consentânea com as necessidades de um país que precisa ter uma orientação, que precisa ter aquilo que se chama. Uh, segurança jurídica e que é um bem tão difícil de se conseguir. Quando, se, in, no, quando nós estamos, quando nós nos defrontamos com um ambiente de proliferação normativa, quando há excesso de leis, o, acontece que isso vai fornecer oportunidade a que se instrumentalize a justiça, não é? Então, a justiça não é só o, o desaguadouro dos inconformismos das pessoas, mas ela é alguma coisa da qual vai se servir o governo, em primeiro lugar. Nós temos 60% dos processos só de execuções fiscais cobrança da dívida do Estado e dos municípios. São Paulo, por exemplo, 20 milhões de processos. 12 milhões são execuções fiscais, alguma coisa que deveria ser cobrado administrativamente. Mas a cada final de ano, tanto o estado como os municípios arremessam, né, ao, ao judiciário milhões de certidões de dívida ativa e o judiciário fica com essa incumbência de localizar o devedor, citar o devedor, fazer com que o devedor pague, se não penhorar os bens. Não é? E é um trabalho imenso e é uma luta extremamente nociva, nefasta para a própria população. Por quê? Uma execução fiscal custa na Justiça Comum de São Paulo a sua tramitação, R$ 1.500. Nós estamos avaliando assim, a imobilização, os móveis, os imóveis, não é? o custo do juiz, dos funcionários, a energia elétrica, eh, o custeio da máquina toda para fazer aquilo funcionar. Então, uma execução custa R$ 1.500. Só que os prefeitos mandam eh, dívidas de R$ 30, R$ 18, R$ reais, reais Então, nós estamos jogando um dinheiro bom da população para tentar receber 5, 8, 30 reais. É, é muito difícil você mudar a, a mentalidade. Outras pessoas também começam a instrumentalizar a justiça. Em que sentido? Sabem que a justiça não dá conta do invencível número de processos e, portanto, confiam na lentidão. E aí vão se servir da justiça para atrasar ainda mais o cumprimento das suas obrigações. Vejam que, em país de primeiro mundo, é, quando você tem alguém que é, ofende ou lesa você prejudique e você precisa recorrer à justiça aquele ofendido fala com muita convicção eu vou ver você no tribunal eu vou encontrar você na justiça aqui no Brasil vocês já notaram que é o infrator é aquele ofensor é aquele que está errado que fala assim vai procurar seus direitos na justiça isso é ruim para nós da, da área jurídica, não é? Nós temos que fazer com que a justiça seja alguma coisa que funcione, mas que ela, para ela funcionar, ela precisa se livrar desses problemas, não é? Hoje o problema maior talvez seja o excesso de processos, processos que não precisariam estar todos na justiça, não é? Então, quando nós temos excesso de legislação, excesso de processos, nós estamos fazendo com que o direito perca a sua credencial, a sua qualificação de ferramenta de pacificação. O direito deve ser algo espontaneamente observado, deve traduzir a a vontade da população de ter normas claras de saber o que é correto o que não é correto vejam que quando uma pessoa escolhe fazer direito intuitivamente mesmo que ela não saiba o que ela vai fazer ela, escolhe, ela escolheu o certo né? o, o direito é o, é o que não é torto direito é o que é reto direito é o que é bom né? Então nós já fizemos intuitivamente essa, essa escolha. e nós precisamos fazer com que a, o direito encontre o, o caminho desse labirinto em que aparentemente nós estamos? Né? Nós precisamos dotar, portanto, a justiça de governança. Nós precisamos isso aí, eu apanhei até do, do Joaquim Falcão, que é o diretor da Faculdade de Direito da, da Fundação no Rio de Janeiro, um grande amigo nosso aí. Ele escreveu esses dias um, um a governança do Supremo Tribunal Federal com algumas ideias com as quais eu, eu me identifico muito. Nós partilhamos muito a mesma visão de, de mundo e principalmente desse universo da justiça, não é? nós precisamos abandonar aquela cultura jurídica anciã, anacrônica, aquilo que eh, inibe a nossa criatividade. Nós precisamos abandonar e o Dr. Oscar falou agora há pouco o fetiche da lei, não é? A lei não resolve tudo. Há um autor eh, francês que eu gosto muito, é antigo já, mas Jean Coyer, ele tem um livro dizendo da inutilidade das leis e, da vida, e a vida do direito. E começa o livro com um resumo que eu acho que é a epígrafe do livro é eloquente, fala por si. Sempre se viu a sociedade mudar a lei, nunca se vê a lei mudar a sociedade. A lei não resolve tudo. Então, nós temos quem olhar a normatividade brasileira alguém de fora, vamos imaginar um ET que leia a Constituição do Brasil, vai falar: "Existe um paraíso, existe um lugar maravilhoso chamado Brasil", né? Um lugar que tem, por exemplo, o artigo 225 na Constituição que fala que o ambiente é um bem comum a todos, que deve ser protegido para preservar as atuais e as futuras gerações, né? Então o Constituinte Brasileiro de 88 teve a coragem de criar um direito para quem ainda não nasceu, um direito intergeracional. Ele não falou expectativa de direito, ele falou em direito mesmo. Então aqueles que ainda não nasceram, os filhos de vocês que ainda vão ser pais e mães, já têm direito ao meio ambiente saudável, equilibrado. E é isso que nós vamos, é? Então entre a o discurso e a prática nós temos um fosso aparentemente intransponível nossa perna não alcança o outro lado para fazer daquilo que nós falamos que vamos fazer não é tornar a realidade então o, o esse modelo de se fi fixar na letra da lei e extrair dela consequências concretas é um modelo que já cansou já se esgotou não né? Então, nós precisaríamos encontrar fórmulas, e isso até pedir formalmente à Fundação Getúlio Vargas que ajude a encontrar estratégias de vencer quase 100 milhões de processos. Nós não temos um modelo ideal de resolução de conflitos, nós não sabemos como é que é o cartório ideal. Nós não sabemos com quantas pessoas nós podemos contar e, e seria o número, é, o número padrão para dar respostas a tempo oportuno. Porque o tempo da justiça não é o tempo da sociedade. A sociedade está acostumada hoje com tudo online imediatamente, comunicação instantânea. E o tempo da justiça é um tempo cada vez mais prolongado. Até porque nós escolhemos um modelo. Complicado de justiça, com quatro instâncias. Né? Começa o processo no primeiro grau, passa pelo tribunal, pode chegar ao STJ, vai ainda para o Supremo. E tudo isso com mais de 50 oportunidades de reapreciação do mesmo tema, porque nós temos um sistema recursal caótico. É alguma coisa insensata. Né? Então, é de um laboratório. De, de criatividade, de uma usina de inovação, de empreendedorismo, como uma fundação Getúlio Vargas, que poderia sair um, um modelo novo, não é? para a gente tentar vencer esse, esse, esse acúmulo de, de processos. Não é? É, nós precisamos de produtividade, e quando nós falamos em produtividade, nós encontramos uma resistência enorme. Por parte dos magistrados, por parte dos funcionários, porque há um, um dilema que é, é antigo, né, Hanouf, Que fala quer que eu decida depressa, quer que eu despache em cima do joelho, então vai ser uma decisão uh, também não refletida, não maturada. Só que nesta fase, em que nós temos 100 milhões de processos, praticamente, nós temos de primeiro decidir até em detrimento da qualidade do que ficar esperando a decisão perfeita. Recentemente um advogado me questionou quando eu era corregedor geral da justiça falando você prefere punir o juiz que não sentencia e premia o juiz que decide mal. Eu falei mas há uma certa lógica nisso. Por quê? É lógico que eu preferiria que ele decidisse bem, mas ainda decidindo mal, ele decidiu, ele deu uma resposta. Você já sabe que pode recorrer ou sabe que veio uma definição e a pessoa fica esperando uma decisão que não vem. Quem tem um processo pode ser uma questão menor, mas aquele que está envolvido no processo ele fica só pensando naquilo, ele fica angustiado, ele fica aguardando. Então não é pior deixar de decidir do que decidir mal, não é? Então, nós precisamos fazer com que a, a produtividade eh, seja uma das metas, seja uma fase até que nós possamos preparar a sociedade para ela decidir as suas questões de uma forma mais racional. O, o, o Joaquim, que então o nosso amigo, ele quando fez esse artigo falando da, do Supremo Tribunal Federal. Ele foi Conselheiro Nacional de Justiça no primeira, na primeira fase do, da instalação do Conselho, né, que, é um, que é um órgão do Judiciário que existe para planejar o Judiciário, para disciplinar o Judiciário. Ele falou, nós temos que produzir peças mais sintéticas, abandonar citações pantagruélicas, o povo não é barroco. Na comunicação, demais é menos. Como disse recentemente, ele invoca um ministro da Suprema Corte americana, Stephen Breyer. É, não estamos aqui para fazer doutrina, mas para decidir casos. Então nós precisamos ser mais objetivos, mais concisos. Na corregedoria eu tentei um projeto que eu gostaria de que se chamasse Petição 5, pedindo para que as petições todas as peças processuais, tanto petição, como contestação, como alegações finais, como recurso, como sentença, como acórdão tivesse no máximo cinco laudas. Não consegui, fiquei, mas consegui dez, que né? eu já acho um exagero. Mas, pelo menos, é um limite, porque hoje, com as teclas de repetição, de cópia, ah, as pessoas não se inibem e fazem petições de 30, 40, 50 laudas, né? E eu quando tenho liberdade, com advogado, eu falo se você precisou de tudo isso para expor o seu direito, porque você não tem direito, né? Porque se tivesse, seria em poucas palavras, eu já me convenceria, você precisou de tudo isso. Então, é uma fase em que nós vamos ter de recorrer ao, ao processo eletrônico, nós temos de nos, nos servir mais das tecnologias, nós temos de mostrar que esse mergulho na, no processo eletrônico é irreversível, de que eu posso decidir da minha casa alguma coisa urgente, como há muito tempo os Estados Unidos já fazem, há, há alguns anos o, o ministro Anthony Kennedy esteve aqui e decidia, por por telefone ou as questões que chegavam a ele, né? É, ele aqui e as questões chegando lá nos Estados Unidos. Então nós precisamos nos abrir à realidade e mostrar que que o direito não está desvinculado da vida, ao contrário, o direito precisa se abeberar daquilo que a população espera dele, não é Nós vivemos uh, trancados imersos na nossa realidade eh, hermética durante muito tempo agora nós precisamos mais do que nunca eh, olhar para o quintal alheio né a tecnologia é disponível e vai mudando cada dia não é nós estamos mergulhados na obsolescência as coisas vão eh, se acelerando e nós não podemos perder pé dessa dessa situação né então a, a a internet móvel já reescreveu a escrita, os canais assíncronos, o e-mail, o digi-mail, as mensagens, so social media substituíram o telefone como meio de diálogo predominante. Isso é um exemplo apenas, Há né? é um universo de opções e o direito não pode estar distanciado disso. E nós não podemos recorrer inevitavelmente à justiça. O advogado tem um compromisso no seu estatuto de ética, que é muito importante, parece que poucos leem, que é aconselhar a parte a evitar litígios temerários. Você precisa mostrar para a pessoa que procura o advogado que procura você, confiando as suas dores, seu prejuízo a, a você, que nem sempre ingressar numa justiça. Que foi tão escancarada, mas não se sabe como ela vai terminar, é, nem sempre esse é, a, esse é o melhor caminho, essa é a melhor alternativa. porque Há um grande número de decisões judiciais que terminam só processualmente ou seja, o processo, que deveria ser uma ciência para auxiliar a consecução da justiça. Ele lutou tanto por autonomia científica que ele se tornou quase que uma finalidade em si. Então, nós temos uma percentagem enorme de decisões que termina sem enfrentar o mérito. Não é? Então, o juiz indefere a inicial por inépcia, o juiz acolhe uma ilegitimidade de parte, ele decreta uma carência de ação, ele detecta uma falta de pressuposto processual. Ninguém entende o que aconteceu, a parte principalmente não sabe, só que o processo dela acabou, não é? o, o conflito fica lá, às vezes, até mais agravado. Então, nada como propiciar às pessoas, o advogado é essencial, sim, a administração da justiça, mas não é necessariamente a justiça convencional, a justiça do processo, é justiça no sentido de pacificação, de obter o melhor resultado, não é? Então, nada impede que o advogado promova o um encontro da sua parte, do seu constituinte, com a parte contrária, também acompanhada de advogado, e promova uma, uma tentativa de conciliação. Por quê? Vocês vão ver, aqueles que vão começar agora direito, que nós chamamos a parte de sujeito processual, não né? Só que, na verdade, quem ingressa em juízo, a última vez que pôde falar livremente o que a atormentava foi com o advogado. A partir daí, começou o processo, a parte é objeto da vontade do Estado juiz, não é mais sujeito. Experimenta conversar, pedir para o juiz, falar assim: posso contar a história desde o começo? Ele vai falar: não. Aqui quem pergunta sou eu, eu já fixei os pontos controvertidos. E o senhor ou a senhora responde apenas o que eu perguntar. E, e aí você. Por que, que, o, que o juiz faz isso? Isso é pela formação, pelo, pela ciência processual e porque, de certa forma, ele já intuiu o que ele vai fazer. Ele já sabe o que ele vai perguntar porque ele já sabe o que ele vai decidir. Né? E a parte ali vai ser o, o destinatário da vontade do Estado juiz. Enquanto que, se ela se sentar. Conversar, dialogar, é lógico que para chegar a um acordo a gente tem que transigir. Falar, eu entro no acordo, mas eu não cedo nada. E não tem acordo. Né? Mas se você desistir de alguma coisa, você sabe por que você desistiu, você vai exercer o contraditório, não como um princípio processual, de certa forma, é, teórico. Mas você vai saber o que a outra parte pensa de você, você vai também poder falar para ela o que você pensa dela, e de repente vocês chegam a, um, a uma, uma solução né, que pode não ser a ideal, mas você foi protagonista, você teve autonomia, enquanto que o processo é uma forma heterônoma de solução dos conflitos. A sua vontade está alheia no processo. Então, para a ética, é uma solução negociada, conciliada, é muito mais importante. Não é? Porque conciliar, não é? o CNJ tem um, um projeto que chama Conciliar é Legal e promove grandes semanas de conciliação todos os anos, em que o resultado é muito animador. É lógico que as, os críticos dizem, por que, que as pessoas conciliam? de tanto desprezo que elas têm pela justiça, né? Porque sabe que vai demorar tanto, que então faz um acordo ali. Mas eu acredito que o, a conciliação, ela, o aspecto mais importante, não é desafogar o judiciário, não é eliminar esse número absurdo de processos, é formar uma cidadania capaz de Debater, dialogar, conversar, entender o que está, o que está acontecendo. É? Porque, se nós continuarmos com essa tutela da sociedade, então, a sociedade tem Bolsa Família, tem Bolsa Moradia, tem Bolsa Reclusão, tem Bolsa Justiça também, porque a Defensoria... É, a, Adota todos os, os pedidos e formula pretensões processuais. Nós vamos ter sempre uma cidadania puerilizada, infantilizada, pessoas incapazes de discutir, pessoas incapazes de saber o que está acontecendo com a sua vida, né? e fica sempre precisando de alguém para dar a mão. O Estado, que é um paizão ou uma mãezona ali pronto a resolver seus problemas. E nós nunca vamos ter a democracia participativa. Democracia participativa precisa de uma cidadania madura, precisa de alguém que entenda o que está acontecendo. Se não sabe o que acontece nem na sua vida, como é que vai escolher bem os governantes? Não é? Então, eu acho que a gente precisa trabalhar nesse sentido. É, senão, nós nunca vamos chegar a uma verdadeira república, né? a uma verdadeira concepção do que é a coisa pública. Porque nós tivemos, sim, uma proclamação. Que nem o Deodoro sabia que estava proclamando a república, né? Ele era amigo do imperador. Quando ele viu o que ele estava fazendo, ele ficou triste até, né? Estava doente, foi acordado de madrugada lá. Né? Bom, no dia seguinte era república isso não foi o suficiente para que nós tivéssemos a instauração de valores republicanos vejam como os pensadores falam sempre que nós não estamos numa verdadeira república né nós ainda temos aquele aquela fisionomia majestática né monárquica tudo é rei disso rainha daquilo princesa disso príncipe daquilo e nós estamos Longe até do ideal republicano, que nasceu com os romanos, que mais é, formataram mais exatamente esse ideal. Então, nós precisamos despertar o brasileiro para a realidade de que República, o que é? Somos nós, é a nação, é o Estado brasileiro. República é solidariedade necessária entre todos os seres humanos. É a esperança num, num estado mundial, um mundo cada vez menor, um mundo cada vez mais atormentado pelos mesmos problemas, né, dos quais não é o menor esse, essa inclemência com que nós tratamos a natureza. Não é? Então, o direito está devendo esse repensar, esse exame de consciência, a nação brasileira. Nós já fomos chamado de país dos bacharéis. Né? Nós temos mais de um milhão de advogados, nós temos mais de 1.200 faculdades de direito, nem por isso nós somos o país mais justo do mundo. Né? Agora, incumbe a cada um de nós reencontrar essa vocação do direito para ser a chave da pacificação. Né? Então, uma república em que o direito seja espontaneamente observado, nós precisamos Treinar a cidadania para que ela não fique invocando só direitos. Todo mundo assiste a essa aula dos direitos, a aula dos deveres a gente falta, né? a gente não lembra bem os deveres. E é, nós precisamos de mais consciência em relação àquilo que a nação espera de nós. Então, quem estuda direito, passa a estudar direito neste ano, 2014. Terá seguramente dez décadas, 50 anos pelo menos, de atividade profissional na área jurídica. E pode, mesmo encontrando esse cenário que é de turbulência, em que nós mesmos que passamos a vida eh, exercitando a justiça não sabemos exatamente o que vai acontecer, quais os rumos que o Brasil vai tomar em relação à sua. Segurança jurídica, os senhores têm condições, cada um de vocês tem condições de trazer, assim, com o seu entusiasmo, com o seu idealismo, com a sua vocação de alguém que vai mudar o mundo. Né? É a idade do sonho, é a idade dos projetos, é a idade em que vocês sabem que o mundo está aberto aí, e está muito mais aberto para vocês do que esteve para nós. Né? As transformações são. Profundas, né? são estruturais. E nós acreditamos que vocês possam resgatar o país daquilo que nós não conseguimos fazer. Então eu desejo muita sorte a todos e que nós possamos, depois de 50 anos de vida profissional, ter a consciência tranquila de que nós fizemos a escolha certa e de que o mundo ficou um pouquinho melhor porque nós empunhamos essa bandeira com entusiasmo e com devotamento. Boa sorte a todos. Muito obrigado. Bom, eu queria agradecer imensamente ao doutor Renato Nalini e não fazer comentários porque a sua abrangência dos problemas foi tão bem bem colocada que eu acho que tudo que eu dissesse poderia prejudicar a compreensão da sua fala. Mas eu gostaria de destacar duas características desse juiz que falou com vocês. A primeira deles, a primeira dessas características, é a absoluta sinceridade. Ele é, tocou em todos os pontos com uma franqueza que é muito incomum, e aí não é uma crítica a só ao juiz, mas é muito incomum a, a pessoas que pertencem a determinadas corporações que têm que defender seus interesses. Todas as suas falas foram no sentido, inclusive, de criticar a própria corporação, não só de juízes como de advogados como de procuradores Mário e eu eu que já passei por isso Mário que ainda passa eu que já fui punido a punição na procuradoria do estado era assim agora você vai para execuções fiscais né? e era assim eu lembro que eu cheguei uma vez eu tinha ido uma desculpa uma nota de rodapé uma missão para a África de direitos humanos quando eu voltei procurador-geral para execuções fiscais e eu cheguei lá como é que eu faço com isso os minhas colegas que eram generosas, você não precisa aprender nada. Você só bate esse carimbo nessa pilha, esse carimbo nessa outra pilha. Era uma coisa de uma irracionalidade, como os juízes batiam outros carimbos, etc., e aquilo era feito para não funcionar. Então, nessa condição de um, de um falante absolutamente sincero, que o doutor Naline demonstrou colocar aqui, ele ponderou que, normalmente, esses problemas, fundos que nós encontramos na administração de justiça... Eles não são fruto apenas de uma irracionalidade, de uma burrice atávica dos advogados. Eles são, sobretudo, ah, resultado de interesse. Tem alguém ganhando com isto. Não é? Nenhum jabuti sobe em árvore. Se ele está na árvore, é porque alguém colocou lá. É? Invariavelmente, as disfuncionalidades do nosso sistema judiciário elas são decorrência da funcionalidade dessa disfuncionalidade para algum grupo alguém se beneficia disso. E não é comum que um presidente de um tribunal tão importante quanto o de São Paulo venha e exponha isso de uma maneira tão transparente, tão sincera, com tanta inteligência. Essa é a primeira característica. A segunda característica, que eu não sei o quanto os senhores notaram, que apesar de um homem absolutamente elegante, no modo como falou, ele o tempo todo nos provocou. O tempo todo ele nos chamou a atenção o tempo todo ele perguntou a sociedade, a sociedade. Mas essa sociedade é mais uma abstração uh, e a provocação é para nós mesmos. O que vocês, que estão dentro da academia, podem fazer? De que modo vocês, e aí são os mais jovens, uh, podem enfrentar isso de uma maneira mais adequada do que nós enfrentamos. Então ele nos, nos convocou e nos sentimos convocados. Muito obrigado. Foi uma maravilha.